Aí, galera, esse sou eu, Pietro Games. Esse é meu primeiro vídeo, galera. E hoje, galera, eu vou mostrar para vocês o meu videogame, galera. É um Play 2. Eu tenho muitos e muitos jogos, galera. Eu só vou mostrar, né? Vamos ver. Se você não é inscrito no canal, se inscreva hoje. Já deixa o like, galera. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Estou no quarto, né? Galera, então hoje eu vou mostrar pra vocês o meu play. Olha aqui, galera. Esse é meu play. Vocês estão conseguindo ver? Vocês estão olhando aqui, ó. Um Play 2, o meu controle. É um Playzinho 2, então. Então, galera, tô mostrando aqui qual o joguinho que eu tenho. Tenho vários, galera. Eu não vou mostrar tudo, porque vai ficar muito longo o vídeo, tá, galera? Então, eu vou mostrar um pouco das minhas coisas. Tô iniciando só. Daqui a pouco já vou ter like, rapaziada. Então, esse vídeo foi eu mostrando meu play, galera. Então, eu quero ver bater recorde de 100 mil likes, galera. 100 mil likes. Falou, fui!